Certeza. Eu acho que não. Ah, cadê a vara? Ah, aqui. Pra baixo aqui é melhor ainda, né? Aham. É que eu um dia tava aqui, eu te mostrei o vídeo, né? Ah, tá fazendo nada, eu vou jogar ali. Olha, pegou. Ai, ai. De novo. Segunda vez que me acontece isso, velho. Calma, filho, vou soltar você. Pessoal, mão douradinha aqui, ó. Vai pra vida. Pequenininho. Douradinho aqui, vai pra vida.
tamanho da criança. Aqui ó, na água, vai pra lá bonitão.